Não vai conseguir. Fiz caso mesmo à frente. Aquelas onças que é bombeiras que estão na frente. Olha, está o senhor lá em cima, no meio das ervas, olha. Estás a ver o senhor lá em cima das ervas? Palminhas, Ana. Canecas, faz palminhas. Au! Estás estaladinhas. Pai, eu vou aqui dar uma palminha séria. Vai ser aqui para o chão agora um bocadinho. O papá está cansado.